Olá, hoje nós vamos falar de dicas de bons lugares para comer em Cuiabá, para passear, para se divertir. Na verdade, a nossa entrevistada, ela é formada em Direito, está terminando o jornalismo e tem um perfil no Instagram que está, como se diz, bombando. É a Maína Figueiredo, do perfil Pega Essa Dica CBA. Maína, obrigada por ter aceito o nosso Ah, eu convite que aí. agradeço, estou muito feliz de estar aqui. Obrigada pelo convite, tudo bem? Bom, tudo jóia. Vamos falar aí o que que é o Pega Essa Dica CBA. Olha, surgiu como assim, eu sentia muita falta de ver pessoas compartilhando lugares mais simples, mais acessíveis, sabe? Lugares que a gente pode ir com mais tranquilidade e tal. E aí eu via que não tinha. Eu sempre gostei muito de comer, coisa barata, coisa boa. E eu via que não tinha uma divulgação de alguns lugares que vale a pena. E às vezes onde ir. E aí começou. Eu falei, vi que ficava de olho, procurava. E aí veio É, né? a ideia. Quando que foi que você montou esse Ó, perfil, antes, ele criou? já existe faz um tempo, só que eu postava fotos assim aleatórias de comida e tal. E eu via que o pessoal interagia e quando eu ficava sem postar, o pessoal tipo perguntava, Cobrava. cadê? É, e era pequenininha ainda. Eu falava, gente, TV, né? O pessoal tá à procura desse tipo de coisa. Aí deu uma época, comecei a fazer jornalismo, gostei dessa parte de mídia. Falei, vou arriscar, vou tentar, vamos ver como é que dá. Que dá? E aí isso eu mudei assim para pegar essa dica CBA mesmo. Antes era Fome Infinita. Mudei para pegar essa dica CBA em março de É, né? 2017. E daí pra cá, você já tá com quantos seguidores? Ó, hoje a gente conseguiu 25 mil seguidores já. Nossa. Atingi. Ai, é muito bom, né? É, né? Nunca pensei que fosse conseguir. Nunca pensei. Feliz demais. Puxa, que bacana. E como é que você faz, então? É, você cria um roteiro, você vai nos lugares antes, avisa. Como é que você Não, faz a, até né? deveria criar, porque eu acho que ficaria um pouquinho mais. É tudo de forma muito espontânea, muito, muito. Às vezes, assim, não é nem aviso, na maioria das vezes. Hoje o pessoal até convida, e assim, graças a Deus, a gente aceita, vai com o maior prazer, porque é o prestígio, Já né? virou uma influencer, É, né? não, a intenção não era essa. Mas. E aí, geralmente a gente vai assim, espontaneamente. Eu, às vezes, estou comendo alguma coisa e eu gosto, eu sempre fico perguntando para os amigos: gente, o que você tem para me falar que você gostou? É sempre assim, o mais sincero possível, sempre, Aí porque. você coloca a sua avaliação É, eu dou assim da minha opinião. comida. Geralmente, se eu não gosto de um lugar, eu nem comento, porque não vale. Mas já, na maioria das vezes é assim, a minha opinião, que eu, geralmente quando eu posto, às vezes quando alguns amigos, alguns seguidores vão em algum lugar, indicam e falam que gostaram, aí eu confio, né? E aí vou indicando para ver se pessoal, o que o pessoal acha, pedindo opinião e, né, dessa forma que a gente faz. É, o que que você avalia nos restaurantes aqui em Ó, a Cuiabá? maioria atendimento, é e preço, né? Mas a maioria das vezes é atendimento, que eu acho que atendimento hoje, assim, às vezes parece que é um favor, né, ser bem atendido. Então, hoje o que eu mais avalio é a qualidade também, mas é mais atendimento, a gente ser bem tratado e pagar. Porque preço a gente às vezes não pode julgar, que eu acho muito relativo, cada um tem o seu. Mas o fato de ser bem atendido, acho que é o diferencial de todos os lugares, assim. Você tem uma ideia assim de quantos lugares você já avaliou, já Não, publicou? ainda não, ainda Você eu não fez nem essa lembro, conta ainda ainda? não fiz essa conta. Se eu pensar agora no que eu gastei, acho que talvez não. Mas é bom, eu gostei. Assim, já era uma coisa, meu noivo já gosta muito de jantar fora, já tinha esse costume. E aí eu vi aqui que eu teria um pouquinho desse conhecimento. Não tenho todo, mas a gente tenta, sabe? Como é que é a interação com as pessoas? Teve assim algum lugar que teve um maior número de, né, de pessoas que curtiram, que foram conhecer? Você tem esse feedback do Sim, seu muito, público? bastante. Assim, antigamente eu não imaginava, sabe? Às vezes as pessoas. Por isso que eu gosto sempre que o pessoal me fala. Às vezes o pessoal vai e eu fico não sei saber. Eles contam pro pessoal do restaurante e não, eu fico sem saber, às vezes. Mas quando eu vou em algum lugar, o pessoal fala: esse cliente veio porque você indicou. Ó, o pessoal gosta muito de dicas de espetinho aqui em Cuiabá. O pessoal procura muito. A maioria dos lugares que eu posto, sempre eles vão atrás, não importa onde. Hamburgueria também, bastante, o pessoal vai muito. Almoço regional, tem muita gente que não é daqui de Cuiabá e conseguem se localizar, saber onde ir através do perfil. Teve gente de fora, por Sim, a maioria exemplo? das pessoas tem. A maioria não sei, né? Porque a gente fica meio sem saber. Mas tem muita gente que pesquisa, às vezes, ali e acha o perfil como forma de ajuda na cidade. Tem gente que vem de. O marido vem fazer concurso.
e vem para Cuiabá e a gente acaba uma relação muito próxima, porque é como se fosse alguém que você confiasse ali, né? Eu tenho esse, mais ou menos, a minha intenção é ter esse papel de tentar procurar coisas. O pessoal me pergunta horário de missa e eu tô atrás, assim, do que Nossa, precisar. que bacana. Sim, é muito legal. Não, nunca pensei que fosse estender para esse lado, mas. É, né? Já teve, por exemplo, um restaurante que te convidou para e te ofereceu, olha, você vai provar o nosso prato gratuitamente aqui para avaliar? Sim, graças a Deus, o E foi convite é bom? muito. Nossa, não, é ótimo, né? Porque o reconhecimento, a pessoa tá acreditando no que você faz, né? Eu nunca pensei que isso fosse acontecer. Mas, ai, graças a Deus, eu fico muito feliz sempre com o convite. Faço questão sempre de prestigiar, não importa onde. Tem bastante lugar que eu quero conhecer ainda. Nossa, é incrível, porque a pessoa tá confiando no que você. E assim, tanto que eu sempre tento falar, ó, se eu não gostar, eu vou falar, mas assim, eu vou falar pra você. Mas nunca aconteceu, ainda não. É, né? Não tive experiência desagradável. Você já disse isso, mas assim, você não imaginava que isso fosse crescer tanto. Você Não. acha que já dá para dar um próximo passo de profissionalizar, se tornar, por exemplo, um trabalho para você? Então, por exemplo, eu ainda não tinha essa noção. Hoje eu vejo ali no perfil, às vezes tem um horário que você passa nas redes sociais. Eu comecei a ver que eu passo 6 horas, 7 horas por dia trazendo conteúdo, conversando com as pessoas. Realmente é um trabalho, né? Ou depois que eu comecei a me tocar no tanto de tempo que eu dedico, que às vezes eu abdico para poder levar coisa, é um projeto, sim. Eu acho que vai chegando aos poucos. As pessoas perguntam, hoje já procuram para trabalho e tal. Acho que tem que ter. Eu acho que sim, a gente vai sentindo, né? Vai sentindo, ganhando confiança, confiança das pessoas. Eu acho que daqui para frente vou tentar cada vez mais. Vamos ver, estender para as outras áreas e. Hoje é só no Instagram que você tem. Eu Hoje eu tô pego essa só no dica com o Instagram, só CBA. pega essa dica hoje é só no Instagram. Mas se Deus quiser, assim, pro ano que vem eu tô tentando. Vamos tentar crescer mais ainda, alcançar mais pessoas. E ver se ano que vem a gente consegue, sei lá, talvez YouTube, talvez. Tem todo um estudo, né? Tem todo para fazer direitinho, para fazer bem feito, né? Quantas vezes por semana você posta? Ó, geral, eu posto todo dia praticamente. É. Agora, hoje eu brinco que segunda-feira é minha folga, eu dou uma sumida. Mas assim, hoje geralmente segunda-feira, alguns lugares não abrem, o pessoal sempre procura. Daí eu procuro, tipo, algumas coisas que abrem segunda e já deixo lá reservado. E aí, terça, o que que tem de shopping, o que que é shopping dobro. Quarta, cada dia tem uma programação, onde assiste jogo, domingo é pizza e a gente vai indo assim. Nossa, mãe, é uma rotina até É. assim, deve ser muito divertida para É. você, né? Você já foi reconhecida Não, pessoalmente em algum lugar? sim, hoje em dia sim. É porque a internet, querendo ou não, Cuiabá é grande, mas ao mesmo tempo a gente sempre está nos mesmos lugares. Então, assim, é muito engraçado, que eu nunca pensei, né? Às vezes a gente. E já, assim, as pessoas me reconhecem. Eu fico meio. É sério? Tá virando celebridade, né? Maína, projeto para 2019. Você já falou em pensar em aumentar, em profissionalizar. Tem algo assim especial que você sonha para esse projeto que nasceu tão espontaneamente? Então, eu tô me formando em jornalismo, ainda tô assim, talvez, não sei, transformar isso numa forma mais. Fazer uns vídeos melhores, sabe? Tipo, profissionalizar melhor, deixar uma coisa mais assim, mais legal para quem assiste. Sei, Você talvez grava com o escrever. celular. Gravo tudo com o celular. Gostaria, assim, de ter mais Os experiência, de aprender equipamentos. mais, sabe? Acho que eu preciso fazer, terminar a faculdade, ter uma especialização. E procurar aí, sei lá, talvez site, talvez escrever para algum site, porque para isso foi com isso, com essa ideia que eu cheguei, mas não pensava que daria, né? Bom, para a gente encerrar aí, já que você já visitou, já provou, já conheceu tantos lugares, a gente está chegando aí final de ano, né? Tem muita gente circulando em Cuiabá, de fora, do interior, né? A gente já vê que a cidade já está mais agitada. Que Sim. dicas você pode dar? De ano Para novo? final de Ah, para final do ano novo, passear. janeiro. Janeiro, ó. Pra galera que vai ficar aqui, eu sempre recomendo assistir o Show das Águas no Parque das Águas. Pra quem ainda não assistiu, tem gente que é daqui e ainda não foi ver. É Verdade. uma graça, eu sempre falo. Tem bastante lugar, assim, os parques em si, o Tianair também é ótimo pra gente conhecer. Agora, a prefeitura ainda não divulgou agora a atração do Réveillon da Orla. Ainda não vi. Assim, também é um lugar legal. Tem as festas de finais de ano.
Mas assim, tem muitos lugares, tem pousadas que são próximas, assim, às vezes Nobres, que é pertinho, sabe? Chapada, Réveillon e Chapada também, sempre é legal. Dá pra curtir ali na praça. São vários lugares, assim, eu vou postar no meu Instagram, depois vocês pesquisem Isso. também ali. Mas tem bastante coisa, tem bastante lugar para conhecer aqui em Cuiabá. Acho que dá para já quem vai ficar, eu também vou ficar por aqui, então a gente pode aproveitar Pode junto. acompanhar junto, né? Tá joia. Obrigada por ter aceito o nosso convite para esse bate-papo de final de ano aí. E espero que o Pega Essa Dica CBA cresça muito aí. A Ai, gente amém. ainda Conto com veja muitos. vocês. Obrigada, obrigada a todo mundo. Valeu, Muito gente. Segue joia. lá. Obrigada. Nós conversamos com a Maína Figueiredo. Ela tem um canal no Insta, um perfil no Insta, é o Pega Essa Dica CBA. Então, para você que está em Cuiabá, para você que vem para Cuiabá e quiser saber aonde comer, todo tipo de alimento, de lanche, a refeição, a chope, Cuiabá é uma cidade que tem uma agitação constante, né? Tem em todo lugar, toda semana praticamente, tem aonde sair, aonde comer, aonde beliscar, enfim. Então, fica essa dica para você, na verdade. Assista aí a Maína, ok? A nossa entrevista fica disponível no nosso site da RDTV, no RD News e também no canal do YouTube. É só assistir, curtir e compartilhar. Até a próxima!